Fala galera, mais um vídeo no canal. Oi, dessa vez pessoal, trazendo pra vocês mais um vídeo no canal. E hoje a gente vai jogar Subway, né? Subway. A gente vai jogar esse famoso Subway. Então, já vamos! Foi! Pro outro lado, rasteiro. Não! Já não pegou? É que eu não sei esse comando direito. Eu sei jogar, só que, mano, eu sou um pouco ruim. Isso aí, ó. A coisa mais que eu adoro é esse motor aqui. Isso, fazer isso aqui, ó. Não! Sai! Como assim que eles iam matar o cachorro? Pula! Pula! Não! Nossa, como é que eu dei aquele mortal? Oh my god. Eu quero a tua pele. O policial. Sai, policial, cara. Já tua pele. Caramba. Já tua pele. A próxima letra que é o dinossauro. Vai ser dinossauro. Vai. Não! Sai! Caramba! Oh, meu pai! Ai, meu Deus! Foi difícil. Não, foi difícil. Você acha que eu quero abrir? Não, até aqui fora, chavinha. 1000 moedas. Dobro. Eu quero o dobro. Pera, vamos ver o dobro aqui. Que isso? O que é isso? Não quero sair desse dobro. Eu quero sair. Voltei. Sair do jogo e eu tinha que sair do jogo e entrar. Então, vamos jogar. Não! Aí, olha skating. O skate tá. A coisa que eu mais gosto é o skate. Caramba, vai demorar. Sai de dentro. Não, perfeito. Não! Não! Salve-me, não. Eu não vou te salvar. Reforços, vamos ver. Galera, eu quero abrir essa caixa. Pra ganhar uma touca. Não quero dobro. Quero ir pro início. Não quero isso. Eu compro esse coelhinho. Eu compro essa daqui, ó. Eu já tinha essa. Nossa. Eu já tive esse.
É. Eu acho que eu vou comprar um novo skate. Olha está. Vou com esse. Eu tenho esse daqui também. Tem esse. Não! Então vamos jogar. Sai, bicho louco. Tentar um negócio. Testar. Nossa, o nosso novo é muito bom. Caraca. Muito bom. Ele brilha. Oh, velho. Acho que vai vir moeda. Skate! É skate! Tchau, policial! Eu não fiz nada pra você, policial! Policial, não fiz nada! Por favor! Sai! Vou enfiar a faca em você! Vou enfiar a faca! Nossa, eu tava pensando... Eu vou tacar, eu tava prestando atenção em outra coisa. De novo, eu tava prestando em outra coisa, mas tudo bem, vai. Tá, policial, eu não gosto de você. Não sei que você quer da identidade quando for ladrão. Que eu tenho que pedir, porque eu quero dinheiro, eu tô ficando com a minha família. Minha família é filho ladrão, também meu filho vai ser ladrão que ele queria ser. Vou ficar pulando, nem sei o que é. Eu gosto de pular. Ó, esse livro não tem que tocar nada. Só que isso. Eu sei, na sala. Pode ver se não tá aqui. Vou falar. Ok, ó, tá aqui. Olha, aqui ó, viu? Tá? Já faz a bomba, vou subir em cima, eu, não, tá correndo, sai policial, olha aqui, porque eu sou feio. Sai! Aê, um dedo. Dedo não deu sorte. Dedo chato, você não deu sorte. O jato! Nossa, mano, eu adoro esse jato. É só tudo por isso. Eu adoro esse jato. Não, policial! Você tá muito longe. Tchau. Eu tô aqui na garagem. Não! Sai! Não! Não, tô de dinheiro, não! Eu tô de dinheiro! Esse carrinho tava morrendo. Nossa, de boa. Agora de boa. Oh, você tá pegando esse imã de poder, hein? Tá pegando o imã de poder, hein? Caramba. Sai.
Aqui não. Aqui não. Nossa, tô pegando muita moeda. Eu não vou gastar. Vai vir. Chave. Beleza. Um novo recorde. Um novo recorde. Será que eu posso comprar uma nova coisa? Ah, galera. Eu posso ganhar esse dinheiro conectado no Facebook. Eu tenho. Nossa, que é 700. Eu vou conseguir essa. Pera. Nossa, esse aqui é o mais caro. Desse é o mais caro. Tem isso. Não tem nada. Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. O que é esse jogo ter? Não sei, mas... What? Que é isso? Tá bom, é só um pouquinho. Ah, não. O governo lá. Tubarão. Você tem que jogar vários tubarões. Que é mal chato. Nem sei quem é do meu... Eu nem sei qual é... Você nem sabe qual é do seu time. Eu acho que é do time. Ah, eu ganhei. Ó, que legal. Mas, galera, o vídeo... Galera, eu tenho que assistir esse vídeo. Que é isso? Que legal. Que é isso? Que legal. Galera, mais um vídeo vai ficando por aqui. Se gostar desse like foi. E agora vamos abrir o último baú. Vamos ver. Mais um vídeo vai ficando por aqui. Se você gostar desse like, se inscreve, compartilha. E se inscreva, deixa like, comenta. Então. E também vamos chegar à meta de 30 inscritos. Por favor. Então, tem um objeto aqui, galera. Receba 3 grátis, tá bom? Ah, tá. Nossa, perdi muito dinheiro. Tô nem aí. Mas, galera, o vídeo foi esse. Se você gostar desse like, pedir. Tchau, tchau!